O Ministério da Saúde atualizou os dados do coronavírus e anunciou que o Brasil vai aumentar para 27 o número de países em alerta para vigilância. O Brasil tem 488 casos suspeitos de coronavírus, 55 a mais que o registrado na segunda-feira. Até o momento, apenas dois casos foram confirmados. Os dois homens são de São Paulo e vieram da Itália. Além das medidas de contenção, o governo quer reforçar a importância dos cuidados com a higiene para reduzir o risco de transmissão do coronavírus e de outros vírus que causam gripe. No mundo já são quase 89 mil casos confirmados de coronavírus, com 3.043 mortes. A maior parte dos casos confirmados e de mortos continua na China. A partir desta quarta-feira, passageiros que apresentem sintomas do coronavírus, como febre e tosse, poderão ser considerados como caso suspeito. Nesses locais, o vírus já circula entre a população. Além de China, Itália e França, os Estados Unidos também começam só fazer parte desta lista. Nós vamos ter uma nova relação de países em que o cuidado né, com o diagnóstico é, e, e o enquadramento de casos suspeitos também poderá ocorrer quando essas pessoas vierem destes outros locais, principalmente nessa expansão do número de países para da Europa e com a extensão de casos para os Estados Unidos. O governo faz uma alerta. Não é necessário uma corrida aos postos de saúde em casos de sintomas leves de gripe. Vamos deixar para ir nas unidades de saúde é aquelas pessoas que tiverem com sintomas é, mais fortes, sintomas mais intensos e que realmente haja uma necessidade de buscar uma assistência.